Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo doçura, vídeo de fácil venda lucrativo. Vamos fazer aí pavês no potinho e trufas de noz. Eu sou a Adriana Rodrigues e vou ensinar para vocês o meu jeitinho de fazer. Vem comigo, vamos lá? Vamos preparar no misturador da Eletropag o nosso recheio, mas pode fazer manualmente também, tá? Vou fazer aqui a versão com 3 leites condensados e 3 creme de leite e 150 gramas de noz. Eu uso essa noz mariposa, mas pode usar outra também, tá, gente? As duas vai dar super certo. Para cada leite condensado, eu uso em média 50 gramas de nozes, tá? Então você faz aí essa proporção: um leite condensado, um creme de leite, 50 de noz. Bati no liquidificador para ficar esse farelinho delicioso e maravilhoso. E vou colocar tudo aqui na minha panela do misturador, que é de 10 litros. Cabe muita coisa aqui, gente. Bem gostoso, bem prático, muito bom. Se você não tem, como eu falei, pode fazer manualmente, mas assim que você conseguir adquirir, vale muito a pena, tá, gente? Então entre em contato lá com o pessoal da Eletropack, fala que viu aqui no Chocolate Alegria que você vai ganhar um brinde super especial. Para quem trabalha aí com a produção, é muito bom porque daí otimiza o nosso tempo, né? Enquanto o misturador tá ali trabalhando, a gente pode fazer outras coisas. Ou como eu brinco sempre, até mesmo descansar, né? Quando que confeiteira descansa? Gente, fala pra mim aí, quando? Difícil, né? Mas aí ajuda a gente a fazer o serviço mais rápido, né? Porque ele tá trabalhando lá e a gente vai fazendo massa de bolo, a gente vai fazendo outras coisas, né? Cozinha até chegar nesse ponto que ele começa a borbulhar de leve, tá? Como a gente vai fazer trufas e mousse. Então ele tem que estar meio molinho. Então começou de leve a fazer a borbulha, seja no misturador, seja na panela tradicional, já desliga o fogo. Eu sempre que eu desligo o fogo, eu ligo de novo o misturador, né? Até eu preparar aqui o suporte para colocar, não correr o risco de queimar. Olha só a textura que fica, gente, ó, assim, ó. Cremosinho, vocês veem que engrossou bastante, mas tá bem molinho. E olha esse suporte, que incrível! Também da Eletropag, a gente coloca lá, ele é regulável, então serve para qualquer tamanho das panelas, tá? Eles têm 4 ou 5 tamanhos de misturadores. E daí é muito bom porque essas panelas são bem grossas, né? Feitas especialmente para brigadeiro, então elas são meio pesadas e o suporte vem para ajudar ainda mais. Coloco aqui na minha bacia e fecho com o um plastiquinho encostando no recheio para não cristalizar e não criar uma crostinha. E eu deixo esfriar fora da geladeira. Eu deixo de um dia para o outro, mas pelo menos aí umas 8 horas, que é para ele ficar bem friozinho mesmo, tá? Vou usar esse saquinho aqui para as trufas. Olha só, já mostrei outras vezes. Não tem marca, gente. Não tem, é plástico. É, só que ele é um plástico mais grossinho, tá? Então, sendo um plástico um pouco mais grosso, você pode usar. Aí eu vou colocar o recheio numa e o chocolate em outra. É, para fazer as trufas, eu estou usando chocolate nobre blend, que eu já ensinei vocês a fazer a temperagem. Comenta aqui embaixo se você já viu ou não o vídeo da temperagem. Mas eu vou colocar nos comentários. Essa forminha é de número 90. Gente, essa semana eu descobri que eu menti para vocês a vida toda, porque eu sempre falava 06. Porque eu li ao contrário, né? E não é 90, porque eu olhei na etiqueta dessa vez. O chocolate eu coloco, então, um pouquinho mais do que um terço, um pouquinho menos do que a metade, tá? Tem que ter chocolate, não pode querer colocar muito pouco, que daí não vai dar certo. Até porque o cliente quer que tenha chocolate também, né? Esse sempre foi um ponto positivo nas minhas vendas aqui. O cliente olhar e falar: nossa, é bom porque tem chocolate também, não é aquela casquinha sem vergonha que não tem quase nada. Agora, o recheio, olha só, vocês viram que eu apertei, saiu um pouquinho de recheio, essa pontinha de recheio que eu coloco no chocolate. Aí eu aperto a parte de cima, fazendo um movimento circular e subindo devagar, que o próprio recheio tá fazendo a nossa casquinha. Vocês perceberam? Apertou, saiu um pouquinho de recheio, coloco o recheio lá, aperto em cima e sobe devagar, fazendo esse movimento circular aí, que é para fazer então a casquinha certinho, né? Se você só apertar e subir reto, vai dar certo também, mas aí geralmente você vai precisar mais chocolate, tá? E aí agora é só fechar com o mesmo chocolate.
O pessoal sempre me pergunta o que que acontece com o que sobra no saquinho, tá, gente? Eu tempero geralmente aquilo que eu vou utilizar na mesma hora, tá? Eu mostrei 5 unidades para vocês, mas eu fiz 25. Então, eu usei todo o que tinha no meu saquinho. Se não, precisa derreter e temperar novamente se sobrar, tá bom? Leva na geladeira cerca de 20 minutinhos. Ficou opaca a forminha, já desenforma. Não esquece ela na geladeira para não pegar muita umidade. E ela sai perfeitinha. Já sai sem rebarba quase todas. Sobre sair perfeitinha, gente, hoje as minhas saem, tá? Ainda assim, tem dias que não dá certo. Mas claro que quando eu comecei, eu não acertava de primeira. É a prática que a gente leva à perfeição, né? Aquele velho ditado, é a prática que leva à perfeição. Então, você tem que fazer várias vezes. Vai sair algumas com defeito, faz parte de todo o processo de aprendizagem. Vou embalar aqui na embalagem da Carber, que são próprias para trufas, né? Nesse sabor tem a embalagem própria, que eu amo essas que tem, né? Porque daí já tá ali nozes, você consegue fazer distinção fácil, né? Como eu faço vários sabores, né? Mas nem todas tem, faz parte também. Para fazer os pavês, eu vou fazer uma mousse. Então, eu separei aqui 400 ml de chantilly e bati um ponto bem firme lá na batedeira. Eu tinha dividido aqui em 3 partes, olha só. Uma parte, então, foi nas trufas e 2 partes vai ser no mousse. Então, significa que para cada leite condensado e creme de leite vai 200 ml de chantilly. Então, se você quiser fazer só uma versão, uma porção, né, de um leite condensado, essas medidas, tá bom? E aí é só misturar bem tudinho. Mistura, chega a 2 braços. Pode levar na batedeira para bater também, se você preferir, tá? Só que uma quantidade grande, acaba ficando também muita coisa na batedeira. Aí, mas dos dois jeitos dá certo. Batendo na batedeira ou na bacia dá certo de qualquer jeito, mexendo com a espátula. Bem misturadinho. Olha que sensacional essa textura, gente. O potinho que eu vou usar é esse aqui, ó, de 150 ml, quadradinho, retangular, aliás. Vem com 20 unidades, já tá custando 50 centavos cada, gente. As coisas tão caras, né? E vou usar esse biscoitinho aqui, que é tipo champanhe. Vou usar o de chocolate, mas tem de baunilha, tem de limão, tem outros sabores também. Ou pode ser outros também, como eu falo pra vocês, gente. Se você não tem o mesmo potinho ou o mesmo biscoito, faz com o que tiver aí, tá? Pode fazer na travessa também. Esse brinco eu também coloquei no saquinho recheio, coloquei aí um pouquinho embaixo, coloco o biscoitinho, vou molhar, essa caldinha é só leite puro. Esse biscoito ele absorve bem, mas não precisa colocar muito também, tá? Porque o biscoitinho tipo Maria, mas ele não absorve muito a caldinha, acaba ficando a caldinha do lado, né? Mas esse absorve bem, fica bem bacana. Aí eu vou colocar mais uma camadinha do recheinho, olha só. Preenchi bem. Rendeu 16 unidades desse potinho, gente. Coloquei uma nozes inteira e também coloquei aí ela triturada no liquidificador, né? Fez esse pozinho pra enfeitar na parte de cima. E olha que delicado que ficou o sabor, gente. Eu já comi uns 4 potinhos desses, sem mentira. Ele ficou muito bom mesmo. Então, se você também gosta de nozes e assistiu até aqui, comenta aí embaixo, hashtag amo nozes. Rendeu então 16 potinhos de pavê e 25 unidades de trufas, tá? Vou colocar no comentário como fazer a temperagem. Os preços sempre tem que calcular, qualquer produto que você for fazer para vender, tem que calcular o custo. Custo vezes 3, que você vai saber. O custo vai ser diferente de um para outro, então tem que sempre calcular. Olha que sensacional que fica aqui por dentro. Muito bom. A trufa também eu cortei, vocês viram aí ela cortadinha. Olha que linda, deliciosa. Era isso, então o contato para você entrar em contato com a Eletropag também vai estar aqui nos comentários. Se você quiser adquirir o misturador, fala que viu aqui no Chocolate Alegria, que você vai ganhar ainda um brinde super especial. Grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!